mas esmoreceu. Pensou pouco e respondeu: valeu, valeu, sim senhor. E o juiz esmoreceu, se afrouxou e respondeu: valeu, valeu, sim senhor. Suba não é assim. Posso não. Pedro, tu é de onde? Sou de Fazenda Velha. E aí, pegaram o boi? O boi saltou a seca ali. Foi. Mas foi de ouro? Mas foi de ouro. Vamos conferir o ponto ali nós. Foi, né? Foi. Nós não cortamos arame, aí conferir o ponto. Valeu, Pedro. Obrigado. Quem é essa turma? Vai, Bocózinho! Vai, Bocózinho! Vem pra cá. Vem pra cá. Dois. Opa. Vai.
Peixe, peixe, peixe! Vai, Thalita, tá pegando o rio, tá pegando o rio. Foi bem, meu filho! Vai, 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 vai